Vida dos Santos, Santa Ana Maria Sala, 24 de novembro. Nasceu em Brivio, Itália, em 21 de 4 de 1829. O quarto entre oito filhos de pais profundamente cristãos e de elevadas condições econômicas. Pela sua brilhante inteligência, boa disposição para os estudos, com 11 anos foi internada num colégio das Irmãs Marcelinas, em Milão, de recente fundação. Em 1846, obteve o diploma de primeiro grau e voltou para a família, onde foi o anjo consolador de seus caros, sobretudo por ocasião de uma doença da mãe e um colapso financeiro do pai. Nesse intervalo, se prodigalizava no apostolado entre as crianças da paróquia, os doentes e os carentes. Depois de entrar para o nascente Instituto das Irmãs Marcelinas, fundado pelo sacerdote Luiz Biraghi, em 1848, na casa de Vimercate. Sua índole equilibrada se adaptava muito bem à vista mista, a vida mista querida pela regra do Instituto. Intensa vida interior e férvida ação apostólica entre as alunas. Em 1852, pronunciou os votos perpétuos na primeira profissão pública das Marcelina. Foi em segunda enviada como professora de primeiro grau e de música em vários lugares. Em 1859, foi escolhida para a assistência aos feridos na Guerra de Independência da Itália no Hospital Militar de São Lucas. Em 1865, superou os difíceis exames exigidos pelo novo governo italiano. Brilharam então em sua inteligência e cultura. Em 1878, deixando Gênova, onde tinha passado 9 anos num apostolado eficaz, voltou para Milão como assistente e professora nos cursos superiores, aí permanecendo até a data da sua morte. Um doloroso carcinoma na garganta não a fez diminuir a intensa atividade dos múltiplos encargos. Morreu em 24 de novembro de 1891, circundada pela fama de santidade e deixando copiosos frutos no seu apostolado. Foi professora da mãe de Paulo VI. Outros santos do dia, Santa Flora e Santa Maria, São Crisógono, Beata Paula de Santa Anastácia e Beata Niceta de Santa Prudência.